Já pensou se todo vídeo do YouTube fosse bonito assim, bem editado como esse? Você chegando com a caixa, a verdade nua e crua, com o bolso cheio de fio de microfone. Mostrando a bagunça do quarto. Gente, tem que valorizar quem grava vídeo de review do YouTube. É caro comprar as coisas e dá trabalho. Então, já dá um curtir aí logo no começo. Bora pro vídeo. Nesse vídeo a gente vai abrir a caixa e conferir as primeiras impressões dessa aqui, que é a Samsung CU 7700. E volta a câmera aqui para mim, Camila. Pelo amor de Deus, gente. É CU 7700. Nada de fazer trocadilho. A Samsung teve a melhor das intenções, a boa-fé presumida, quando ela batizou essa televisão aqui, que, convenhamos, tem um nome um tanto quanto pitoresco. Pelo menos aqui no Brasil, né? Melhor Quinta nome série não de TV. resiste. Quinta série não resiste. O pior dos nomes que a Samsung poderia dar. O restante até vai ser boa. A TV ser boa, e eu tenho praticamente certeza que vai ser boa, porque as TVs da Samsung são realmente muito legais. Vamos abrir aqui. Eu vou tentar abrir sem prejuízos à caixa. Por quê? Porque caixa a gente sempre usa, pelo menos eu tô sempre usando aqui. Então eu não quero estragar. A gente faz um teste, depois tem que desmontar a televisão para abrir espaço para outra. Tem que voltar lá para a caixa. Se eu quebrar a caixa, dificulta a minha vida. Então, tô falando isso porque sempre tem alguém que comenta: "Cara, você abriu a caixa errada, a caixa abre assim, tem que rasgar o negócio ali." Não vou rasgar. Dando uma olhada geral aqui, ó, a gente percebe que vem bem protegido, como é o de costume nas televisões. As duas bases, ou os dois pés, como você preferir chamar, estão aqui, bem daorinha. É de plástico, vendo? Plástico, mas é sempre um plástico muito bem reforçado. Nós nunca tivemos nenhum problema de resistência ou qualidade com essas partes aqui. Aqui desse outro lado, a gente tem um pacote que tem o manual de instruções, eu acredito, o guia rápido. Um informativo de instalação, né? Algo que a gente costuma não olhar muito, mas tá aqui, ó. Todas as informações. Isso aqui é legal, ó. Tirando uma dúvida, quais são os tamanhos disponíveis da CU 7700? 43, 50, 55, 58, 65, 70, 75 e 85 polegadas, e todas as medidas estão aqui. Furação VESA também. Eu gosto muito disso da Samsung. Olha só o nível de detalhamento de informação que eles colocam. Então, essa televisão aqui tem furação VESA para você colocar num suporte de parede ou de painel, e é no formato 200 mm por 200 mm ou 20 centímetros por 20 centímetros a furação. Vou deixar aqui na descrição também qual suporte de parede eu recomendo, que é o que eu mesmo utilizo aqui. Muito bom, baratinho, custa, sei lá, no máximo R$ 20. Geralmente é R$ 15, 17, 18. Tá aqui na descrição e no primeiro comentário fixado, assim como também os links da Smart TV. Dá uma olhada aqui embaixo. Agora aqui, ó, a gente tem o pacote com o restante dos acessórios. Camila, uma experiência abrir, ó. Olha, é gostosinho. É quase um vídeo de ASMR. Olha que legal. Aqui a gente tem um adaptador para antena, cabo de energia para ligar na tomada, né, e alimentar a televisão. Detalhe que ele é curvadinho aqui e aqui também. Economiza bastante espaço, bem legal. Controle remoto, como vocês podem ver, bem pequenininho, né? Bem pequenininho mesmo. Parece o controle remoto do Fire Stick. Parece o controle remoto do Amazon Fire Stick, que é esse aqui. Não. Nossa, parece muito, na verdade. Se você não sabe o que é um Fire Stick, o link do vídeo está na descrição. Mas bom, o controle da Samsung é bem legal, muito legal. E ele tem carregamento solar. Olha que da hora. E você também, é claro, pode recarregar através da porta USB-C. Bom, é um controle muito ergonômico. Tem assistente de voz, né? O microfone está aqui em cima. Também tem o botãozinho de microfone. E outra coisa, o controle remoto é muito silencioso, olha só.
Então vocês percebem que ele não te incomoda de noite. E como ele tem poucos botões, você facilmente aprende a utilizar e é muito intuitivo. No escuro de noite, qualquer pessoa consegue facilmente manusear. Por último, temos aqui manual do usuário. Pessoal, abrimos a caixa da TV, vem protegida, né, com essas borrachinhas aqui no canto, e eu percebi que ela vem também uma película na tela, olha só. Tá vendo aqui, ó? Ela não é muito leve, tá? Ela tem um peso relativamente considerável, mas também não é muito pesada, dá para manusear com certa tranquilidade. Só tem que tomar cuidado porque ela tem 55 polegadas, né? Então, vocês podem ver aqui, ó, que ela tem uma leve torção, ó. Como ela não é muito grossa, ela tem uma espessura até que fina, então ela tem esse jogo aqui, que é muito comum, não só nessa TV, mas na maioria das TVs. É importante manusear com cuidado. Aqui atrás, a gente tem uma tampa completamente em plástico. A furação VESA fica bem aqui, né? A gente vai fixar os parafusos 20 centímetros de distância entre cada um deles. Aqui fica o cabo de energia. Aqui fica a conexão de rede. E aqui desse outro lado, vou tentar mostrar para vocês as portas e conexões. A gente tem uma porta USB, uma porta de áudio digital, que é aquele cabo de fibra ótica para som, né? E aqui três HDMIs. A primeira é conexão E-ARC, que é para você ligar seu equipamento de áudio. E as outras duas, HDMI convencional. Embaixo, uma conexão de antena, para usar aquele adaptadorzinho de antena que acompanha na caixa, ou conectar diretamente o cabo de antena da sua TV. Essa disposição de portas aqui é muito boa, porque os cabos saem de lado, né? Se você colocar num suporte de parede ou num painel de TV, onde a televisão vai ficar bem perto da parede, pela lateral, facilita muito, até para você poder olhar pelo lado assim e manusear. Bem legal. Aqui na parte de baixo, para a gente poder conferir, temos aqui, ó, o local para inserção do pé da base lado direito e desse lado, lado esquerdo. Alto-falante do lado esquerdo e alto-falante do lado direito. São 20 watts de potência e aqui no meio tem escrito Samsung. Vou deixar isso aqui só para quem tem agonia de plástico, vai ficar aqui. E o botãozinho aqui, ó, é um botão único para ligar a TV, tá vendo? E nesse botão único a gente pode segurar e aí abre aquele menu de volume. Enfim, menu para você executar os comandos sem o controle remoto. Tudo por esse botão aqui. E para quem tá com curiosidade de saber se cabe uma soundbar embaixo dela, vou pegar aqui a minha soundbar, que é um modelo da própria Samsung, ó, HW-A555, também é um custo-benefício, um excelente custo-benefício, por sinal, som muito potente e um preço muito legal. Tem vídeo dela aqui no canal e o link também tá na descrição. Olha só, parece que na verdade foi feito para usar assim, né? O painel da televisão, mais uma vez aqui, ó, ele é praticamente brilhante. Não é totalmente brilhante, ele é um pouco fosco, sim, para poder não refletir tanta iluminação, né? De janela, por exemplo, a luz de teto. Vou ligar ela aqui para a gente poder dar uma olhada. Aqui está o controle remoto, né? Vamos ver. Primeiro início da TV. Pessoal, TV instalada, já utilizei por alguns dias e vou contar para vocês agora tudo sobre ela. O primeiro ponto positivo que vale a pena mencionar aqui para vocês é que o preço dessa televisão, considerando tudo que ela oferece, é um preço bem convidativo. E ela vai desde 43 até, se eu não me engano, 85 polegadas. Tem opção para todo tipo de ambiente, para salas pequenas, salas maiores, bolsos pequenos, bolsos maiores, para todo gosto. Segundo ponto positivo é o design dela. Vocês podem ver que ela tem um design bem moderno. As bases eu gostei bastante, que é muito fácil de instalar,
não precisa de parafuso, então você simplesmente encaixa no espaço designado para cada base de cada lado e pronto, tá funcionando. E as bordas também, ó, são bordas bem pequenas mesmo. Aqui também, borda infinita, né? Ó, a gente tem só o acabamento lateral e o painel aqui na frente. E o terceiro ponto positivo, a experiência de uso. Experiência de uso de modo geral. Desde o controle remoto, que tem poucos botões, bem fácil de usar. Olha, esse controle aqui, até no escuro, sabe? Não tem erro, você consegue manusear tranquilamente. E ele também tem o carregamento solar, ou na verdade é um carregamento de luz ambiente. Então, se você deixar ele com os botões para baixo, em cima do braço do sofá, por exemplo, na cama, a luz do ambiente vai recarregar a bateria. Você também pode recarregar pelo USB-C. Não vem cabo na caixa, não acompanha cabo, como vocês puderam notar no começo do vídeo, mas você liga no carregador do celular. Isso é fácil. E a experiência de uso também se aplica aqui. Quem já teve ou tem outra televisão Samsung já conhece, né? O sistema operacional, que é tudo isso que faz funcionar a TV, se chama Tizen, desenvolvido pela própria Samsung. E ele tem tudo o que a gente precisa. Você vai encontrar aqui os principais aplicativos. Aqui não são todos disponíveis, tá? Você pode baixar outros aplicativos na loja de apps. Essa televisão não tem o Google Play Store, não é Play Store, mas é um aplicativo igual que nem o Play Store. A mesma coisa, só não é Play Store porque esse é da Google. Aqui a gente está falando da Samsung. É uma loja de aplicativos que você vai abrir. Vou mostrar aqui para vocês ao vivo. Você abre aqui esse aplicativo de loja da Samsung e baixa o aplicativo que você quiser. E aqui nesse aplicativo de loja, olha só, aplicativos baixados. Aqui tem por gênero, você pode escolher o aplicativo que você quiser baixar por gênero também. Ou então, pesquisa aqui em cima na lupa. E você vai encontrar basicamente os principais aplicativos de streaming. HBO, Disney, Star Plus, Discovery. Tudo que você imaginar, você vai encontrar. E também dá para fazer o espelhamento. Então, sabe quando você abre o seu Netflix no celular? Você clica no botãozinho, manda para a televisão, rapidamente conecta a sua conta, né? Tem essa função também. Por exemplo, eu não conectei minha conta aqui nessa televisão do YouTube, mas eu vou mandar aqui do meu celular um vídeo para tocar na televisão. Ó. Então, eu abri aqui o YouTube, Samsung CU7700, conectando a ela. Conectou, apareceu aqui minha foto, minha conta, e vai começar o vídeo agora. Os diferenciais iniciais para facilitar a compreensão, o preço, o design e a experiência de uso. Agora falando para quem já é mais entusiasta e quer saber dos detalhes técnicos dessa TV, aqui a gente tem um painel do tipo IPS, nessa polegada IPS, eu não sei dizer nas outras, eu teria que testar todos os modelos, do 43 até 85 polegadas. Mas aqui, 55 polegadas, painel do tipo IPS, que é um painel que ele tem cores bem vibrantes, imagens bem bonitas, mas que o nível de preto não é tão profundo. Então, só para comparação rápida aqui, essa aqui é uma TCL que tem um painel VA. Esse tipo de painel deixa as cores pretas, cores escuras, mais profundas, mais fiéis. Já o painel IPS, ele tem um ângulo de visão muito bom, cores muito boas também, uma vibratilidade de cor bem legal, sabe, bem intensas as cores, mas os pretos, né, as cores escuras, quando o ambiente está mais escuro, você pode notar que o preto não é tão profundo, ele é mais um cinza bem escuro. Só que no dia a dia, quando você está usando a TV assim, e principalmente se você não tem um canal no YouTube que você fica comparando uma TV do lado da outra e fica ciscando milho ali procurando o defeito, para falar a verdade, a gente não percebe. Fica tudo normal, a imagem é ótima e funciona super bem. Mas aqui a gente está falando de uma TV que tem HDR10+, que é um contraste dinâmico bem legal, e também tem HLG. Além disso, o painel é 60 Hz, então ele vai rodar 4K 60 Hz, 60 FPS, para quem joga. Sempre tá mirando 120 FPS, mas lembra que o Xbox Series X e o PlayStation 5 estão calejando para poder rodar nos 60 quadros com HDR e o gráfico bom. Então,
no modo desempenho. Seria bom, né, que a televisão tivesse 120 Hz, mas ela atende também muito bem. Eu já joguei aqui PlayStation 5, o Xbox, vai liso. Além de que ela tem um Xbox integrado, que vocês vão ver que é muito louco. Você nem precisa comprar o videogame, é da hora demais. Inclusive, se você não se inscreveu no canal, clica aqui para inscrever, deixa um gostei e os links vão estar na descrição para você encontrar essa TV e outros itens que eu sempre mostro por aqui. Nas configurações de imagem, a Samsung sempre manda bem, porque mesmo executando um vídeo, como é o caso aqui, a gente consegue abrir os menus da televisão. Olha só, abre aqui e você consegue acessar todas as configurações e fazer todo tipo de ajuste. Parece bobeira falar isso, mas acreditem, tem televisões que quando você está executando um filme, alguma coisa assim, bloqueia o menu e você não consegue fazer o ajuste, ligar um timer, por exemplo. Você vai dormir, você quer simplesmente ligar um timer, não dá. É um diferencial que significa, na prática, né, que o processador da televisão, a potência dela, dá conta de tocar um vídeo e ainda acessar as configurações. Bem legal, acho que isso é muito útil no dia a dia. E o som dela também é bom, tá? Não é um som, assim, incrível, mas ele é bom, ó. Aliás, quem conhece esses vídeos de teste, são vídeos de teste que estão disponíveis no YouTube e são geralmente da LG, porque a LG faz vídeos muito bons, assim, pra gente poder testar a televisão. Mas tá testando uma Samsung. Olha! Pois é, mas vocês viram que o volume vai bem alto, a gente aqui sentiu que no ambiente tá bem alto o som, não chiou, não ficou distorcendo, não é som de taquara rachado, como a gente chama aqui em São José dos Campos, mas é um som muito bom. Claro, se você tiver a oportunidade de colocar uma soundbar, eu recomendo essa aqui. Eu vou deixar aqui no descritivo do vídeo, ou então lá nos comentários, dá um pulo lá que você vai ver. Esse modelo aqui não é muito cara e tem uma qualidade, assim, fenomenal. Inclusive, tem vídeo dela aqui no canal. Clica aí no card. É verdade. Tá passando aqui em cima, no cantinho da tela aqui. E ela combina 100% com essa TV. Porque aqui atrás, na porta HDMI, tem uma porta ali, são três HDMIs. Tem uma delas que tem uma tecnologia chamada eARC. Significa, na prática, que você vai ligar uma soundbar dessa e ela vai sincronizar automaticamente com a TV. Então, quando você ligar a sua TV, vai ligar a soundbar junto. Desligou a TV? Desligou a soundbar. Você vai acessar os menus da TV e você vai conseguir mexer nas configurações da soundbar automaticamente pelo controle da TV. No dia a dia, isso dá muita vantagem, sabe? Até a pessoa que não tem tanta familiaridade assim com eletrônicos, não quer ficar aprendendo, mexendo um monte de coisa, consegue usar, se ambientar. Fica bem facinho, bem legal de usar mesmo e o som fica bem da hora. Aqui são 20 watts da televisão, né? Os alto-falantes dela são 20 watts. E se você coloca uma soundbar, você tem 410 watts. Dá nem para comparar, é outra história. Ah, e se você quiser ligar também um áudio Bluetooth, também dá. O Bluetooth é a versão 5.2. Dá para ligar também sua caixa de som, né? Vai ver se tem uma caixinha que quer usar ela. Funciona normalmente. Até um fone de ouvido. É verdade, o fone de ouvido também dá para usar tranquilamente, fica bem da hora. Mas usando aqui normal também é bom, bem bacana. Aliás, outra coisa, o Wi-Fi dela pega as duas bandas, 2.4, 5.0 GHz e é Wi-Fi 5. Não é Wi-Fi 6, né? Mas ele roda tranquilo, conteúdo em 4K aqui HDR, tá rodando liso, né? E não fica travando, super legal. E para quem gosta do modo Filmmaker, né? Para assistir filmes, também tem modo Filmmaker, além de vários outros ajustes de imagem. Comenta aqui embaixo se você quiser que eu faça um vídeo dedicado à configuração de imagem, calibração. Deixa aqui embaixo. O processador dessa televisão é da linha Crystal Ultra HD. Na prática, isso significa que ele é um processador muito bom. Abre os aplicativos bem rápido e esse é até um diferencial. Eu acho que é um cuidado que a Samsung toma de dar uma experiência boa de uso, de não ficar uma televisão menos smart, né, menos inteligente. Agora eu vou mostrar para vocês ela funcionando nesse modo gamer dela, que é muito da hora. E mesmo se você não gosta de jogar videogame, não é a sua praia,
vale a pena você ver pelo seguinte: isso mostra muito o potencial da televisão na questão de potência dela mesmo de rodar aplicativos, né? E olha como é fácil, a gente vem aqui, ó, jogos no menu, aí aqui eu já posso usar o próprio controle, né, que eu conectei, abriu o aplicativo Cloud Gaming Beta do Xbox. Esse aplicativo funciona assim, é uma assinatura muito semelhante a uma Netflix, tem os jogos aqui para jogar sem a necessidade de comprar um videogame. Então é até interessante que um videogame vai custar uns R$2.000, vamos supor, e a televisão você pagou um pouquinho a mais de R$2.000 nessa versão de 55, né, a de 43 polegadas é mais barato, e você pode jogar os jogos do videogame sem precisar comprar o videogame. Você vai precisar, é claro, de um controle, e roda tudo pela internet. Você não precisa baixar o jogo, instalar o jogo, nada disso. E o gráfico fica assim, ó, muito bom. Aliás, até mesmo nessa questão de jogos, quem joga vai gostar de saber que, infelizmente, ela não tem FreeSync, não tem a taxa de quadros variável, mas ela tem o ALLM, que é o modo de baixa latência automático. Você ligou um videogame, ela identifica que ligou o videogame. Esse modo reduz, né, o input lag, o delay, o tempo de resposta fica mais rápido. O jogo roda muito bem por esse aplicativo, mesmo se você não comprar o videogame, né? Dá para se divertir bastante. É claro que quem já joga videogame, quem gosta mesmo, vai perceber que existe um pequeno tempo de resposta nos comandos. Então, a gente aperta, ó, ele leva um pouquinho mais de tempo do que a gente gostaria. Quem não está acostumado com videogame, sinceramente, não percebe muito isso. O jogo da Disney, que a Camila gosta, que é um jogo mais de história, não interfere muito, né? Eu acho que dá para você ter uma televisão dessa, comprar um controle, economizar o dinheiro aí de um videogame que tá bem caro e conseguir se divertir bastante. Claro, você vai ter assinatura mensal lá, mas isso é parte da coisa, né? Não tem o que fazer, é assim que funciona para todo mundo. O meu veredito dessa televisão é o seguinte: eu achei que ela é muito boa, realmente gostei bastante dela, imagem boa, parte do sistema operacional, né? Da fluidez, da rapidez, foi o que eu mais gostei, porque a gente tem aqui um controle bem completo e minimalista, né? Poucos botões. Então fica fácil de usar, e eu pensando aqui, sei lá, na minha avó usando essa televisão, eu sei que em pouco tempo ela vai aprender os comandos e vai conseguir usar tranquilamente. E quem já é mais entusiasta, mais antenado em tudo, também vai usar com os pés nas costas tranquilamente. Para o uso normal, sabe? Colocar na sala de casa, no quarto e assistir, não precisa mais do que isso. Até para jogar. Até para jogar, com certeza, para jogar. Porque a gente fica muitas vezes falando de 1 milhão de recursos gamers, Razzles, mas no dia a dia, o cara quer ligar o videogame e jogar depois de um dia de trabalho, sabe? Então, bom, pessoal, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e num comentário aqui embaixo o link para você encontrar essa TV e outros links interessantes para soundbar, para outros vídeos, tá tudo aqui embaixo. Dá uma olhada porque você pode encontrar uma boa oferta e ainda apoiar o canal, continuar existindo e tendo recurso para produzir mais vídeos para vocês. Inscreva-se, deixe um comentário. Se quiser ver outros vídeos como esse, comenta aqui embaixo para eu saber. E a gente se vê num próximo vídeo. Até mais. E tchau para vocês. Aí, pessoal, terminou o vídeo. Continuei filmando aqui para vocês verem o que ele faz depois de terminar de gravar o vídeo. Que nem aquele meme lá do Bob Esponja. 2000 hours later. 2 hours later. Tem mais vídeos para gravar? Tem. Mas a vontade de jogar é um pouquinho mais forte.